Tá aí, passando aqui por Catungi, galera. Acordamos agora, 5h20. E é isso aí, viu? Minas Gerais, terceiro dia de viagem. Estamos a 1000 quilômetros de Aparecida. Vamos chegar hoje de noite ou amanhã. Valeu, cenário bonito aí, ó. Catungi, Minas Gerais, 5h20 da manhã, já é fim do água. Estamos aqui a bordo do WRV 2020. Histórico. Valeu.